foi uma proposta bem legal, né? Porque hoje todo mundo usa telefone o tempo todo. E para encontrar os amigos, até para trabalho mesmo, com o celular descarregado fica difícil. E tendo tempinho para carregar o celular ajuda bastante. Eu acho que a Casa Bahia está prestando um grande serviço a esses foliões que aqui se encontram, né? É um grande serviço que está prestando a Casa Bahia a nós todos. Eu acho a ideia ótima, porque você pode aproveitar despreocupado com relação à carga do celular, pode tirar quantas fotos quiser, registrar todos os momentos. E pode ir postando, né, já que tem Wi-Fi também liberado. E sem se preocupar em bateria acabar, você se perder, não ter como entrar em contato com amigos, parentes. Serviço, uma ideia ótima, muito bom. A Casas Bahia me deixou conectado com o Carnaval de Olinda.